Alô, Brasil! Aqui tem educação. Oi, você já reparou que muitas palavras nascem da união de outras? Ao juntar couve com flor, batizamos a couve-flor. Para nos guardar da chuva, inventamos o guarda-chuva. É dessa mistura que surgem as palavras compostas. Quer aprender mais sobre português? Anote aí. Oi, gente, desculpa, eu tô um pouco confusa aqui, porque bolsa de mulher sabe como é que é, né? Mas se eu puser essa bolsa aqui no braço pra poder gravar, tem que tomar cuidado. Esse puser que eu falei é com S ou com Z? Puser com Z. Puser com Z. Puser com S. Acho que com S. A resposta certa é... puser com S. Puser com Z está errado. Aliás, qualquer forma do verbo pôr não se escreve com Z. Alô Brasil, aqui tem educação, uma iniciativa da Rede Globo e do Canal Futura.